Boa tarde a todos. Nós aguardamos o prazo regimental para o comparecimento dos membros da Comissão de Saúde, Saneamento e Assistência. Essa comissão trata dessas três vertentes importantes. A última reunião foi no dia 10 do mês de março. É pré-agendada enquanto termina cada reunião. Lembrando que é transmitida ao vivo. Nós registramos aqui que na última reunião ficou marcada também uma reunião com o presidente da CESAN, para tratarmos dos projetos, né, da interligação dos esgotos, principalmente nos morros, o que vem acontecendo nas comunidades, e da ligação também das casas. E na reunião da CESAN, a gente vale a pena registrar que a gente precisa da presença dos membros da comissão para nós darmos em continuação, né, o trabalho. E agora estamos com a presença aqui da categoria de dentistas, que também fizemos compromisso junto à comissão de estarmos discutindo sobre também aqui uma audiência pública pela reivindicação da categoria, da carga horária. Então, o compromisso da comissão, nós temos aqui, que já fica sempre pré-agendada, a comissão já tem uma agenda no dia 12 de maio, que seria a próxima agenda da Comissão de Saúde. Mas, considerando que a categoria pleiteia uma audiência pública, seria às 18 horas, não é isso? Nesse microfonezinho, só vocês apertarem, podem falar para poderem a gente registrar. Então, ao invés, vamos estar propondo, ao invés de fazermos reunião da comissão às 14 horas, seria uma audiência às 18 horas. Seria essa a categoria? Isso. Pode? Assim, isso. Puxa. Na verdade, a gente está solicitando esse horário. A bolsa. Se não, se a bolsa vai sair na televisão. A gente está solicitando esse horário pela dificuldade que a gente tem de sair no horário de trabalho. Horário de trabalho. Das unidades de saúde, então 18 horas ficaria sem problemas. Ok. Então nós vamos estar. Ok. A gente pediu para olhar agora no cerimonial, se tem alguma coisa marcada para esse dia. Eu queria ter uma resposta, porque o cerimonial estando. Nesse dia, o cerimonial tem compromisso? Terça-feira, a partir das 19 horas, tudo bem? Na terça-feira, então, não seria dia 14, seria, não seria dia 12, seria dia 13 de maio. Seria 19 horas? 13 de maio, a partir das 19 horas, porque terça, quarta e quinta nós temos sessão na Câmara e o regimento interno nos libera qualquer tipo de audiência ou sessão após a sessão ordinária. Tudo bem? Normalmente termina que horas, Neuzinha? A audiência pública é quem manda é o público. Vocês, de acordo com a demanda, eu vou estar fazendo a convocação. Secretária Municipal de Saúde, convocando toda a mesa para nós debatermos a matéria. E aqui vai fluir de acordo com a matéria. Mas, no máximo, acredito que até às 20h30 a gente já esteja encerrando. Tudo bem? Então, podemos agendar? Acho que sim. Não é feriado, gente? Tá bom, dia 13 é feriado? Não, 23 que é. Dia 23 que é. O Brasil tem feriado, Beto. Ficaria no dia 13. 13 de maio, 19 horas. Ok. Depois da sessão extraordinária. Lembrando que, com a presença da sessão, nós vamos ter 15 vereadores na sessão e já vamos chegar mais cedo para estar solicitando a permanência de todos os vereadores que vão muito nos contribuir. Precisamos da presença de todos eles. Sabemos que ninguém faz nada sozinho, por isso, a importância da participação e presença de todos os vereadores. Não é isso? Então, no mais, eu quero me desculpar com a categoria aqui publicamente, né, por não acontecer essa reunião da comissão hoje. Então, ficamos agendados no dia 13 de maio, às 19 horas, né, para discutirmos a matéria, que é não só muito importante, mas é de direito da categoria, de responsabilidade dessa casa, discutir com responsabilidade. Nosso muito obrigada, peço desculpa e vamos encerrar a sessão. Ok. Então, de qualquer forma, a reunião da Comissão de Saúde, no dia 12, às 14 horas, continua, e dia 13, a audiência pública, para debatermos a matéria. Ok, muito obrigada. Vamos assinar sua presença, pessoal.